Fala galera, aqui é Douglas Oliveira do canal Esporte em Grua. Próximo avião que está vindo é um Airbus A350-1041. Partiu de Buenos Aires para GRU, São Paulo, British Airways. Olha o monstro vindo. Latam Brasil partiu de Curitiba para GRU São Paulo. Airbus A321-273N. Oi. Latam Pass. Esse aí que tá vindo é um Boeing 737-8H, partir de Goiânia para deixar o Rio São Paulo. Gol Linhas Aéreas, TV ao vivo a bordo, livre. Olha o TV a bordo, laranjão da Gol.